Good morning, guys. Time to ditch the panniers, hit the tracks. Ayer era más dura la ruta, pero hoy muy bien, disfrutándola, muy bonito. Es la primera vez. Tenía ganas de probar y muy bien. Yo estoy encantado de estar aquí con mis amigos portugueses y la verdad que estoy disfrutando como un enano. Sufriendo y disfrutando, que es un mix especial y estoy muy contento de estar con vosotros aquí participando de vuestra Les Les. Está muy bueno, muy buena compañía. Muita gente andava de moto, mas a organização esqueceu-se das gajas. O treco hoje está espetacular, um misto entre zonas técnicas e algumas retas, algum pó, está bom, está ótimo. Tem que ser, pai e filho, mais um ano, cá estamos. Do melhor, paisagens lindas, fantásticas. Well guys, the trek is a lot more fun today, a lot less technical, a lot of dust still. But hey, it's time to grab a snack, because we gotta keep on rolling. O ideal aqui em Nisa era comer uns chicletinhos de porco, era o que estas coisas deviam ter, não era fruta. Tivemos um bocadinho de tudo, tivemos pedra,
tivemos um bocadinho de areia, também tivemos alcatrão, mas já chegamos ao fim e o que importa é que está tudo bem. Well guys, really fun day today, a lot more rolling than yesterday, some technical parts, but pretty easy all of it, so I was just enjoying really the countryside. De ontem passava aqui sozinho e este ano, tranquilo. Portanto, bem, foi melhor que ontem, gostámos mais. Muito calor, pedras, mas foi giro. Very nice atmosphere, really, really. People are so nice and landscape so beautiful. Yeah, it's a perfect place, really. I'm a little bit sad we don't have more women. Girls, you should come, it's so excellent. Acho que o género feminino devia começar a marcar mais presença neste tipo de eventos, porque é muito giro e temos a oportunidade de experimentar coisas diferentes. Hoje dia foi bom, 114 km daqui furei, tipo fica a roda vazia, mas pronto, o gajo vem-se a divertir. É o meu primeiro Les a Les, o off-road, mas vou voltar. Maravilha, boas curvas, pá, um bom trajeto, uma maravilha. Stay tuned, because tomorrow's going to be the last day, and I'm going to bring you some more.